seu ecoar. O samba se refez, seu canto se faz elogio. Podemos sorrir outra vez. Samba, eterno delírio de um compositor. Simplicidade não sendo vulgar, fazendo da nossa alegria o seu habitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você que viu falar, a criticar, querer desnovar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver o samba correr do lado de lá. Bandeira não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Muito bem, está começando Encontros do Samba, este programa que é uma parceria da TVE com a Associação das Entidades Carnavalescas de Porto Alegre. Comigo, mais uma vez, o grupo Sambastral, que está por aí para alegrar esse programa de hoje. E também o já consagrado Vinícius Machado. Vinícius, como é que vai, meu querido? Tudo bem, Alan? Mais uma vez estamos aqui para falar de carnaval, falar dos enredos das escolas, também as suas atividades. E, claro, muito samba no pé. E, Alan, quais as escolas que estão aqui nos visitando hoje? Beleza, hoje vamos conhecer a história, o enredo e o samba carnaval 2012 da Copacabana, do Grupo de Acesso, da Império do Sol. Ah, o pessoal está em peso aí, veio de ônibus. Está animado, também, o pessoal está animado. A Bom Jesus está em peso aí, Alan. Comunidade da Bom Jesus aí se fazendo presente. Também tem a Império do Sol, do Grupo Intermediário, e também a Imperadores do Samba, do Grupo Especial. Nessa primeira parte do programa, vamos falar com a Copacabana, já está comigo aqui o Biru e também o Gilmar Santos. Mas, antes dessa nossa conversa, quero passar a bola aqui para o nosso amigo Vinícius. O que tem por aí, Vinícius? Alan, estamos aqui com o grupo de harmonia, o carro de som, falando aqui com o Alexandre, que é o intérprete da escola Copacabana. Alexandre, apresenta a rapaziada aqui do carro de som e conta um pouco do que faz parte da comunidade, como é cantar na Copacabana. Bom, primeiramente, boa noite a todos vocês, né? Prazer imenso em estar aqui participando desse programa. Aqui do meu lado direito está o Everton e do meu lado esquerdo o Cláudio. Para mim é uma alegria muito grande porque eu me criei dentro da Copacabana, sabe? Participei muitos anos da bateria do Mestre Nenê e, graças a Deus, tive a oportunidade de receber uma oportunidade no tempo. O Laurim foi o primeiro puxador da Copacabana. Aí me viu fazendo umas coisinhas, aí me convidou para mim sair. De lá para cá, sempre vim direto na Copacabana, um monte de ano saindo na Copacabana. Beleza, então. Vamos cantar esse samba, então? Vamos. Fica aí, gente. Copacabana no ar. Copacabana, a bonza te ama, meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba é a festa com a batera dos bacana. Copacabana, a bonza te ama, meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba é a festa com a batera dos bacana. Clareou, clareou, a luz do sol vai despontar. Senhora, pra acordar, eu quero sempre estar de bem com a vida, reunido com a família. Brinque da redenção, churrasco e chimarrão. A tradição, a bela arte apreciar. Faço passeio no parque, elas garotas também quero namorar. Tô de olho na telinha desse domingão. A fórmula perfeita para a diversão. Aqui no sul, nosso domingo. Domingo é trilegal. No fim de tarde pega fogo no Grenal. É lindo
fazer roda de samba enquanto a gente bamba. Na boemia do teatro e do cinema. Paris pra toda a cidade, na minha cidade. Vem se divertir. 50 anos é só felicidade. Curtindo com a minha comunidade. Copacabana, a bom já te ama. Meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba. E festa com a bandeira dos bacanas. Copacabana, a bom já te ama. Meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba. E festa com a bandeira dos bacanas. Clareou. A luz do sol a despontar no novo dia. Sem hora pra acordar, eu quero sempre estar de bem com a vida, reunido com a família. Drink da redenção, churrasco e chimarrão. A tradição, a bela arte apreciar. Faço passeios no parque, belas garotas também quero namorar. Tô de olho na telinha desse domingão. A fórmula perfeita para a diversão. Aqui no sul, nosso domingo é trilegal. No fim de tarde, pega fogo no Grenal. Tô de olho na telinha desse domingão. A fórmula perfeita para a diversão. Aqui no sul, nosso domingo é trilegal. No fim de tarde, pega fogo no Grenal. É lindo, lindo o pôr do sol. Fazendo clima para encontro entre os amigos. Fazer roda de samba enquanto a gente bamba. Da boemia do teatro e do cinema. Bailes pra todas as cidades, na minha cidade. Vem se divertir. 50 anos é só felicidade. Curtindo com a minha comunidade. Copacabana, a bom já te ama. Meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba. Que festa com a bateria dos bacanas. Copacabana, a bom já te ama. Meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba. Que festa com a bateria dos bacanas. Bom, em primeiro lugar, antes da nossa conversa, só fazer uma correção. Na verdade, eu falei de Dilmar, o Dilmar ia vir. Mas, como ele não veio, está aqui sendo representado pelo China. É isso aí. É isso aí, é um prazer estar com vocês aqui e dizer o porquê que Copacabana está retornando. Na verdade, essa parte cabe ao presidente aí te narrar os fatos. Perfeito. Em primeiro lugar, boa noite, povão carnavalesco. Gloriosa voltando aqui aos seus caminhos aqui, né? De volta ao lugar aqui, né? Sempre virou aqui. Esperando fazer um bom carnaval e voltar aqui a brilhar novamente na avenida. Mas aí, Peru, fala pra nós, como é que começou esse trabalho da escola? Cara, na verdade que já é aqui 50 anos aqui, de glória que é a comunidade aqui, a Bom Jesus, a gloriosa Bom Jesus, aqui junto com a gloriosa Copacabana aqui, né? Estão fazendo na avenida. Então, desde 62, a escola vem trilhando esse caminho aqui nas passarelas. Estamos aí aqui novamente, depois de um longo tempo aqui, né, de abstinência, que voltamos este ano. E estamos aí, vamos aqui, né, batalhar, vamos para cima aqui, né, para crescer novamente. Quais são as comunidades ali que abrange, que fazem parte da escola? A Copacabana, ela é favorecida, né? Porque a localização é na Bom Jesus e as comunidades ao redor, a Vila Jardim, a Céfer, o IP. Então, como a gente diz, se a gente não abrir as portas para quem é de casa, tá tudo errado, né? Então, a comunidade, ela, com certeza, ela vai aderir. Nós estamos procurando fazer um novo trabalho, que na verdade é difícil para quem está na atividade de carnaval, mas a gente espera sair do papel para ir para a atividade real. É uma série de coisas acontecendo ao mesmo tempo. A escola completando 50 anos, se recuperando, se recompondo, e daí traz esse tema aí de domingo, trilegal, coisa tal. Isso é uma forma da comunidade, da escola, se reencontrar com a sua comunidade? É, a escola de uma certa forma sempre foi uma escola leve, né, de uma certa forma.
certa forma divertida. E procurando, né, domingo ter legal aqui, né, circo, televisão, pessoa, né, fazendo uma carnezinha de cantoneira, aquela velha brama no freezer ali, aqui, ó, esperando. E esse é o resgate que a gente tá aqui, ó, né, se propondo a fazer aqui, ó, né, com a comunidade e ao mesmo tempo com a alegria aqui, ó, que a tristeza a gente já tem já o dia a dia no cotidiano aqui, ó. Chega de tristeza, chega de depressão. Vamos aqui, alegria, alegria, alegria. Aí, a ideia, é um novo momento. É, a ideia é que o domingo, na verdade, o trabalhador ele aguarda de... Alguns já não mais, né? Que o fim de semana já está tomado pelo trabalho. Mas a verdade é que o domingo ele pode proporcionar um bom descanso. Aquilo tudo que as pessoas gostam, né? Um divertimento, levar as crianças ao parque, o bom chimarrão, aquela conversa com os amigos. Então é isso, o tema ele é focado nisso, o churrasco de quem... É só o gaúcho que tem esse privilégio, né? Eu me privei de fazer a minha bolinha de guerra alguns anos atrás, que faz parte do domingo, né? Minha bolinha querida que eu fazia aqui, eu mas e mais isso algumas já faz pessoas, algum tempo, né, presidente? Ficou lá pra trás, né? O saudosismo bate, a pessoa lembra aqui, fazer o quê, né? Faz parte dos 50 anos de glória, né? Que temos junto, não adianta nada. Perfeito. Vamos dar aquele serviço, então, para o pessoal que quer ir até a escola para conhecer o trabalho, para ver os ensaios. Quando acontecem os ensaios, aonde? Eu só quero fazer uma parte aí, presidente, se me permitir. Nós gostaríamos de agradecer o convite para estarmos aqui e não poderíamos deixar de estar. Então, até porque para mostrar o árduo trabalho que a gente está fazendo, ou que vai tentar fazer, e para colocar a diversão para o povo, que seria o desfile da Copacabana. Era só para fazer o agradecimento a vocês, e sempre que precisarem a gente vai estar de volta aí, tá bem? O presidente segue aí, desculpa. Tranquilo, beleza, aqui a minha parte também, que eu agradeço aqui o convite, né? Abraço a todo o, né, pessoal do carnaval, de entretenimento, e em especial a nossa gloriosa Bom Jesus, que é a nossa comunidade. Bom, então pode encerrar fazendo um convite para o pessoal lá assistir o ensaio. É, gente, né, claro que a gente veio aqui, né, de um percalço aqui, como já colocamos, mas a partir agora dessa semana a gente vai intensificar aqui os ensaios, aqui, né, ou seja, aqui, né, sexta, sábado e domingo, porque daí aqui não, né, já se permite aqui, né, os oficiais aqui, né, já se permite aqui na virada do ano aqui, né, fazer um pouco mais aqui, né, de carnaval aqui, né, porque o espaço que eles estão já é curto, então a pessoa tem que se reinventar a todo momento. E às sextas, sábado e domingo aqui, né, e de repente algumas quarta-feiras a gente vai usar o espaço também para fazer a comunicação com o pessoal aqui, o carnavalesco em si. Perfeito. E dizer que a quadra também, ela está à disposição dos nossos co-irmãos, que vão apresentar com certeza, e dizer também que a comunidade pode acreditar nessas poucas pessoas que estão tentando fazer um trabalho dentro do Copacabana, e que o resultado vai surgir, de alguma forma ele vai surgir, tá bem? Se depender do trabalho de vocês, com certeza. Com certeza a gente vai colocar um pouco mais de afinco, e as coisas elas demoram a se colocar, né? Aí pro lugar. Então daqui a pouco as coisas já vão estar no lugar, e a comunidade tem que acreditar sim, porque é nato. A escola é da comunidade e a comunidade tem que participar. Beleza. Muito obrigado, China. Muito obrigado, Biru. Nós aqui agradecemos. Vinícius. Beleza, beleza. Com quem é que vai falar agora aí, Vinícius? Falando em comunidade, estou aqui na comunidade da Copacabana. No morro só tem bacana, isto sim é... Os amigos aqui da Copacabana, a comunidade da Copacabana lá, da Bom Jesus, tem aqui os meninos que fazem parte do projeto da bateria Mirim, juntamente aqui com o nosso mestre de bateria. Depois de falar com essa comunidade maravilhosa aqui da Mo Jesus, vou apresentar para vocês aqui, mestre Célia Porta-Bandeira. Seu nome, amigo? William. Arielle. Também aqui as passistas, que são as passistas Mirins. E a passista, qual é o seu nome? Milena. Também a estandarte. Elisângela. Vocês, meninas, nome? Nayara. Jesley. E o casal de passista? Marlise. André. É isso aí, gente. Esse é o Grupo Show aqui da Copacabana. Vamos cantar samba? Gente, espera só um minutinho aí. Não sai daí, por favor, que a gente vai cantar samba e já volta no intervalo, beleza? Mais Copacabana. Vamos lá, Alexandre. No morro só tem bacana, isto sim! Copacabana, a bom já te ama. Meu coração explode de emoção.
a nobre herança do samba. E a festa com a batera dos bacana, Copacabana, a bonde te ama. Meu coração explode de emoção, a nobre herança do samba. E a festa com a batera dos bacanas, clareou, clareou. A luz do sol vai despontar um novo dia. Sem hora pra acordar, eu quero sempre estar vivendo com a vida, reunido com a família. Brinque da redenção, churrasco e chimarrão, a tradição, a bela arte apreciar. Faço passeio no parque, belas garotas também quero namorar. Tô de olho na telinha desse domingão, a fórmula perfeita para a diversão. Aqui no sul, nosso domingo é trilegal. No fim de tarde, pega fogo no Grenal. Tô de olho na telinha desse domingão, a fórmula perfeita para a diversão. Aqui no sul, nosso domingo é trilegal. No fim de tarde, pega fogo no Grenal. É lindo, lindo o pôr do sol, fazendo clima para encontro entre os amigos. Fazer roda de samba, encontra gente bamba, da boemia, do teatro e do cinema. Bailes pra toda a cidade, na minha cidade, vem se divertir. 50 anos dessa felicidade, curtindo com minha comunidade. Copacabana, a bonde te ama, meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba é festa com a batera dos bacanas, Copacabana, a bonde te ama, meu coração explode de emoção. A nobre herança do samba é festa com a batera dos bacanas, clareou, clareou. Vai nesse clima, tô dentro, tô dentro, tô dentro. Eu sou mais eu. Arrebenta. Vamos embora, harmonia. Ai, ai, ai. Goia, ó. A chapa vai esquentar, meu sol brilhou, tá no ar. Vai balançar geral. A grande nau cruzou o mar, buscou história e traz o carnaval. A chapa vai esquentar, meu sol brilhou, tá no ar. Vai balançar geral, a grande nau cruzou o mar, buscou história e traz pro carnaval. Goiá, ó, Goiá, ó, ilha encantada, chão do Piriquim e Tupinambá. Com a chegada portuguesa, São Vicente passou a se chamar. Caminho para o ouro, encantando o europeu. Primeira cidade do Brasil a se fundar. Mais tarde, um menino lá cresceu, fruto de um amor, perfeita química. O rádio no ouvido, em todas as manhãs, no carnaval local tornou-se fã. Na frente das onze a sambar, ao jornalismo decidiu se dedicar. Vamos embora! Corintiano gavião, os campos na bola, ouvi-se e paixão. Em Cuiabá o amor foi conhecer, olha também estranha na TV. Corintiano gavião, nos campos na bola, ouvi-se e paixão. Em Cuiabá o amor foi conhecer, olha também estranha na TV. De onde vem Alexandre? Alexandre Mota, mundo afora, também se fez ouvir. E um banco de navio foi lançado, e deu mais dourado, foi pintando por aqui, conquistando seu espaço no Rio Grande, com seu jeito tão peculiar. A fé em Deus, a noite há o seu destino, valorizando a família sempre, desde menino, a Império do Sol te canta. Coragem, salve moda, voz do povão. A chapa vai
esquentar. Meu sol brilhou, tá no ar. Vai balançar geral. A grande nau cruzou o mar, buscou histórias pro carnaval. A chapa vai esquentar. Meu sol brilhou, tá no ar. Vai balançar geral. A grande nau cruzou o mar. Tupiniquito, Pinambá, com a chegada portuguesa, São Vicente passou a se chamar. Caminho para o ouro, encantando o europeu, primeira cidade do Brasil a se fundar. Mais tarde, o menino lá cresceu, fruto de um amor, perfeita química. O rádio no ouvido, em todas as manhãs, no carnaval local tornou-se fã. E a sambar, ao jornalismo decidiu se dedicar. Corintiano campeão, nos campos na bola, ouvi-se paixão. Em Cuiabá o amor foi conhecer, foi lá também estreia na TV. Corintiano campeão, nos campos na bola, ouvi-se paixão. Em Cuiabá o amor foi conhecer, foi lá também. Que lindo! Não falei pra você que ia ser rapidinho? Já estamos aqui com o Império do Sol e vou conversar com o intérprete aqui, Joel. Que o Joel é adolescente no Império do Sol. Vai fazer 17 anos que está cantando nessa escola. Conta pra gente essa façanha de cantar há muito tempo nessa escola maravilhosa. É uma maravilha, né? A gente, depois de todo esse tempo aí... É que a história é bem comprida, né? Mas... Cheguei lá, não sei porquê, fiquei lá e estou até hoje. Né? Bacana. Ainda mais com o Miro louco, né? Então imagina. Joel, apresenta para a gente a rapaziada do Tocar o Som que está aqui. Ah, isso é verdade, né? Aqui o Marcelão, né? O cara que vai me apoiar. Esse é o Sandrinho, né? Sandrinho. Ah, Sandrinho, nosso melhor tamboreiro. E o samba que é composto pro Tom, pelo Tom. É, claro, com certeza. Aqui, olha aqui, é, Tom Astral. Né? Tom Astral. É, me acorda, meu diretor de harmonia, né? E aqui o Chico também, que agora faz parte da história, né? Legal, Joel, seja bem-vindo aqui, muito obrigado. Pô, alô, legal, Alan, cara. É contigo, meu amigo? Olha aí, meu querido, já estou aqui com o carnavalesco, o Reinaldo Oliveira, também com o presidente aqui da escola, o Alzemiro, mais conhecido como Miro. E também com o meu xará, aqui o Alan, que não é o Alan Barcelos, é o Alan Silva. O Alan, que foi um dos idealizadores deste programa aqui, que está junto conosco desde lá do primeiro programa, desde as primeiras reuniões, né, para arquitetar esse programa. Alan, como é que foi esse processo? Valeu a pena o teu esforço? Não valeu? Conta um pouco para nós isso aí. Primeiro lugar, boa noite a todo o público que nos assiste. A todos os presentes, dizer para vocês do imenso prazer que foi fazer contato com a TVE. Essa direção e essa produção mostraram mais uma vez que a arte popular está sendo prestigiada, a arte popular ela é prioridade aqui dentro desse espaço. É de uma felicidade imensa que a gente carnavalesco, nós todos carnavalescos, nos apossamos desde o momento que fomos acolhidos nessa casa e que essa ideia, ela não é ideia para parar, ela vai continuar no momento do carnaval e posterior. Muito bem, fala um pouco então algum de vocês sobre a escola, ela desenvolve algum tipo de atividade social, nós temos perguntado isso para as outras escolas que participam desse programa, se desenvolvem ou não alguma atividade social. Como é que é o caso da Império do Sol? Bom, boa noite a todos. Eu sou o Miro, né? E a Império do Sol, ela tem 23 anos. E desde o seu início, ela trabalha muito a família, né? Então, a nossa comunidade, ela é agraciada com as oficinas que são feitas gratuitamente dentro da Império do Sol. Oficinas de dança, né, sala porta-bandeira, passista. Nós temos também oficina de percussão, nós temos aula de judô, nós temos também uma oficina das meninas da Tati, que aprendem a dança.
e assim por diante. Nós temos um trabalho bastante voltado para a comunidade lá do bairro São Miguel de São Leopoldo. Bom, Reinaldo, fala para nós primeiro qual é o nome do tema, que pelo jeito aí tu é o craque de falar o nome, vamos lá. Boa noite a todos. O nome do tema é bem complexo, mas fala bem tudo o que vai ser contado. De vassoura na mão e sapato no chão, veio a Império do Sol com o sonho de ser campeão. Alexandre Mota, a voz do povão. Tá, então, e como é que foi a escolha desse tema? Fui surpreendido. Tinha um outro tema apresentado, desenvolvido, desenhado, tudo já pronto. Recebi a notícia do presidente... Aparece o Alan com as suas ideias. Aí o diretor... A ideia foi do Alan. A ideia do Alan. Chega o diretor de carnaval e me diz: vamos falar sobre Alexandre Mota. E comecei a pesquisar, eu com minha equipe, vamos pesquisando. Descobri uma série de fatores que vão ser mostrados na avenida. Desde a fundação da primeira cidade do Brasil, que tem a ver com a história do apresentador, até o dia de hoje, quando ele está fazendo... Pois é, não, eu ia te perguntar isso, porque como vai ser isso? Já que o Alan teve a ideia e ficou para ti o cargo de desenvolver essa ideia na avenida, né? Como é que vai se contar essa história? Os carros, o que vão trazer? Conta um pouquinho, não precisa contar tudo, só um pouquinho para nós. Não, um pouquinho vai. É bom a gente criar um filho quando a gente é o pai real dele. Mas muito melhor é criar um filho dos outros com amor. Foi o que nós fizemos. O filho do Alan foi passado para mim e minha equipe foi criado com todo amor e carinho. Vou começar na fundação da cidade natal, que o Mota escolheu como sua cidade de coração, a fundação da primeira cidade do Brasil, que é a cidade de São Vicente. De lá eu passo para criar a infância dele na mesma cidade. Dali eu passo para Cuiabá, onde ele estreou na carreira da TV. Chego hoje ao povo gaúcho que o acolheu e que ele tem tanto a falar sobre esse povo. O último setor é todo dedicado ao povo gaúcho e à sua terra. Beleza. Ele certamente deve estar nos assistindo nesse momento. Provavelmente vai participar do desfile também. Sim. Compromisso particular dele na primeira entrevista comigo. Não sei se consigo não chorar, mas que eu estarei lá, eu tenho certeza. Beleza, vamos passar o serviço então para a comunidade. Quem quer ir conhecer, quem não conhece ainda, né? Assistir os ensaios, data, o horário, o que acontece. A quadra da Império do Sol, ela está situada em São Leopoldo, na rua São Domingos 427, é bem próximo da rodoviária de São Leopoldo, é numa rua paralela com a BR-116, portanto, muito fácil de chegar lá. E agora, na virada do ano, os ensaios acontecerão aos sábados e domingos. Sábados a partir das 21 e aos domingos a partir das 16 horas. E a gente convida todo o povo da região metropolitana, porque a Império do Sol é uma escola que ela tem essa característica de reunir componentes de toda a região metropolitana. Portanto, estaremos lá de braços abertos, esperando o povo da região metropolitana chegar junto para homenagear o grande Mota. Agora, presidente, só uma questão polêmica aqui. O Joel te chama de louco. Que fundo de verdade tem isso aí? Pois é, quem deveria responder essa pergunta, eu acho que deveria ser o Joel, até nem sei. Como é que é essa história aí, Reinaldo? Qual é o fundo de verdade? Você quer saber a porcentagem? 110%, Joel. 110% de loucura. Beleza, então vou fazer o seguinte. Loucura total. Eu vou passar essa bola aqui para o Vinícius. Vinícius, é contigo aí. Vê o que tu consegue tirar dessa história para nós. Alan, olha só. Antes de tirar essa história limpo, vou conversar aqui com o Grupo Show, que está composto aqui o mestre Sala Tadeu e a Jéssica. A Jéssica, que é filha do presidente, e a sua mãe está ali na plateia. Vem aqui, passa aqui, vou olhar a mãe a mãe da Jéssica está ali, que é a mulher do presidente, do Miro. Ele é louco ou não é louco? Fala para a gente aí. Louco por samba e por carnaval. Está respondido aí, Alan, está respondido. É, Jéssica, fala para mim, como é que é fazer parte dessa família e carregando o pavilhão da tua escola de coração, que eu sei que é de coração? É uma alegria que a gente não consegue nem descrever, né? Eu tenho muita felicidade, muito orgulho em portar o pavilhão da escola que eu amo. Porque, para mim, carnaval é feito com amor, com dedicação, e é esse amor que eu sinto toda vez que eu porto esse pavilhão amado. Ok. E, Tadeu, a primeira vez que está dançando com o Tadeu? Tadeu, me diz como é que é dançar com essa menina maravilhosa que faz parte da família do Império do Sol. Uma tranquilidade, né? Não tem estresse. Só samba, só dança, só sorriso, uma maravilha. Eu, como nego velho, né, só vou na maciota, né? É certo. Uma princesa dessa, eu só... Deixa ela girar, vamos embora.
Boa sorte para vocês, então, viu, Avenida? Vou falar aqui com a Carol Standart. Carol, primeiro ano defendendo o pavilhão da Império do Sol? Primeiro ano defendendo o pavilhão e pretendo continuar por bastante tempo. Ok, muito obrigado. Também com os passistas aqui, Silvio e Tuane. O Silvio era da Imperatriz, a Tuane também da Imperatriz, da Leopoldina. E antes disso, vamos cantar samba, Joel? Já está respondida a questão. Com já está respondida a questão que o Miro é louco, a sua esposa já falou. Vamos de samba, então. Né? Mas antes disso, espera aí que daqui a pouco vem a minha escola, Imperadores do Samba. Vou botar minha roupa aqui, ficar bonitão para cantar para vocês, beleza? Joel, fala, Miro. Primeira porta estandarte, carioca. Legal. Seja bem-vindo. Então, estamos importando também. Também. Seja bem-vindo aqui na nossa cidade, viu? Vai ser bem recebido. Joel. Vamos embora, então. E a chapa está esquentando, compadre. E não pode parar. Vamos embora. Vamos cair. Vamos. Tô dentro. A chapa vai esquentar. Meu som brilhou, tá no ar. Vai balançar geral, a grande nau cruzou o mar. Os nomes forem pra soltar na bala, embora. A chapa vai esquentar, meu sol brilhou já no ar. Vai balançar geral, a grande nau cruzou o mar. Passou a se chamar caminho para o ouro encantado europeu. Primeira cidade do Brasil a se fundar. Mais tarde, o menino lá cresceu, fruto de um amor. Perfeita química, o rádio no ouvido em todas as manhãs. No carnaval local tornou-se fã. Na trem das 11 a sambar, ao jornalismo decidiu se dedicar. Bora, corintiano, gavião. Em Cuiabá o amor foi conhecer. Foi lá também estreia na TV. Corintiano, gavião, nos campos da bola. Houve esse paixão. Em Cuiabá o amor foi conhecer. Foi lá também estreia na TV. Diga que vem Alexandre. Alexandre mora mundo afora. Também se fez ouvir. O novo desafio foi lançado, então mais dourado, foi pintando por aqui, conquistando seu espaço no Rio Grande, com seu jeito tão peculiar. Fé. A fé em Deus, a morte há, o seu destino, valorizando a família sempre, desde menino, a Império do Sol te canta. Na sapata, na vassoura e na coragem. Salve, Mota, voz do povão. A chapa vai esquentar, meu sol brilhou, tá no ar. Vai balançar geral, a grande nau cruzou o mar. Os sonhos solitas pro carnaval. A chapa vai esquentar, meu sol brilhou, tá no ar. Vai balançar geral, a grande nau cruzou o mar. Eu quero dizer o quê? Sou imperador até morrer.
Encontros do Samba da TVE, já estamos de volta agora com Imperadores do Samba. E agora o bicho vai pegar, porque o cara saiu daqui, ele, o meu colega de apresentação, saiu daqui, foi no camarim, tomou seu banho, botou seu perfume, trocou a beca e veio aqui apresentar a sua Escola do Coração. Vinícius Machado, fala daí, meu querido. Alô, estou aqui representando a minha escola agora. Troquei a roupa, estou bonitinho aqui, com os leões, bem bonito. E apresentar a minha harmonia, que vai me acompanhar na avenida, que é meu violão 7, que é o Chico, e também meu cavaquinista aqui, Cabeça, voltando, já é o segundo ano voltando para a escola. Alan, fala com o meu presidente aí, com o meu diretor de carnaval, meu diretor de marketing, é tudo contigo aí. É, só se for agora. Estamos aqui então com o presidente, Luiz Carlos Amorim, também com o diretor de marketing, é isto, Vinícius Lima, e com o Silvio de Oliveira, ele que também é carnavalesco. Pois bem, então, o ano passado, a escola veio contando sobre a história de Santa Maria da Boca do Monte. E este ano, falando sobre Paulo Paim, como é que foi a escolha desse tema? É, nós tínhamos alguns temas, e entre eles Paulo Paim, e mantivemos contato com o senador e achamos de bom ouvir e levar para a avenida a história do senador, que é um povo... uma pessoa que é do nosso meio, é um grande político e uma grande pessoa. É, quem lê o enredo, a sinopse do enredo, vai ver o porquê que a gente está falando de Paulo Paim. Porque, antes de ser político, é um cidadão. E Silvio, como é que vai ser contar essa história aí na avenida? A gente tem uma grande responsabilidade, né? É um cidadão público. O povo sabe a história dele. A gente está perante a Imperadores do Samba, que é uma escola gigante. Então, a gente armou o desfile com 22 alas, 5 alegorias. E no desenvolver do desfile, vocês vão ver que a gente vai contar a história desde pequeno, desde quando ele morava em Caxias. O desfile é uma imagem bem interessante. Assim, uma proposta de desfile bem arrojada. O carnaval vai ser um carnaval esclarecido, fácil de entendimento. E a gente vai postar num desfile com 2.000 desfilantes, mais ou menos, e 22 alas e 5 alegorias. Algo de novo que a escola vai trazer este ano? A gente aposta mais uma vez em carro coreografado, né, que é um estilo mais ou menos meu, assim, que eu tô trazendo. Mas a gente vai apostar numa parte um pouquinho mais, que a gente sempre usou, mas esse ano a gente tá dando um ênfase bem maior, que é na parte de iluminação das alegorias. A gente vai trazer todos os carros muito bem iluminados. Inclusive, já estão sendo instaladas as luzes agora, já estão ficando prontos. E o Paulo Paim? Ele vai estar na avenida? Paulo Paim desfila conosco na 5ª alegoria da Imperadores, na última alegoria, com seus convidados e um pouco da família da Imperadores que vai estar junto no carro. A escola também tem inovado porque tem sido uma das únicas a fazer festival de samba enredo. Isso tem funcionado? Vai continuar? Como é isso? É, eu não posso falar se isso vai continuar ou não, vai depender das eleições. Caso eu permaneça, nada vai ser mudado. Vai continuar tendo festival de samba enredo, escolha de rainha, porque é uma coisa que está dando certo. E independente de estar dando certo, o Imperador é a única escola que se preocupa em fazer esse tipo de coisa. E o Imperador é a única escola que aposta nas pessoas da terra. Tanto se tu der uma olhada no nosso grupo de trabalho, tu vai ver que o nosso grupo é genuinamente gaúcho. Não tem nada de importação, nada contra quem traz pessoas lá de fora, nada. Só que nós preferimos apostar nas pessoas aqui da terra e valorizar o que realmente é nosso. Apostando na qualidade de quem é daqui. Exatamente, porque aqui nós temos pessoas tão boas quanto eles lá. Então não tem por que nós irmos buscar pessoas fora daqui, se aqui nós temos pessoas competentes para fazer esse tipo de trabalho.
Alan, só para complementar aqui a fala do presidente, né? O nosso festival desse ano, né, foi o maior festival da história aqui do nosso carnaval, com 35 sambas. Teve inovações tecnológicas, que os sambas puderam ser inscritos pela internet, teve transmissão via internet do festival, foi bem legal, foi bem diferente. Foi o maior de Porto Alegre ou foi o maior da escola? O maior de Porto Alegre. O maior da história do carnaval de Porto Alegre. Alan, 35 inscrições. Alan, foi o maior do Rio Grande do Sul, essa é a realidade. Foi o maior festival do Rio Grande do Sul. Até hoje. E ainda tive que cantar 16 sambas na... 16 sambas, foi bacana pra caramba. Tanto é que a gente teve compositores do Rio, de São Paulo, de Florianópolis, aqui de Porto Alegre, do nosso interior. Foi uma coisa bem elaborada e não houve protecionismo, ganhou quem tinha que ganhar mesmo, porque na verdade o melhor samba era o que ganhou e era o que realmente retratava o nosso enredo. Legal. Para quem ainda não teve o sabor de ir lá prestigiar a escola, pode dar o serviço aí, quando acontece, qual horário? Toda quarta-feira, a partir das 21 horas, pode chegar, pode conferir. Agora, na virada do ano, tá, a gente passou o ano, pode ir lá toda quarta, que vai ser muito bem recebido. Começa no horário, cerveja gelada. Vai ser bem recebido. Tem uma venda na quadra lá também, as alas da escola. Já estão colocando as suas fantasias à venda, tem bastante lugar nas alas. Nas alegorias a gente tem lugar disponível. Tudo isso é o contato nas quartas-feiras, 21 horas, na quadra do Imperador. Eu vou encerrar essa entrevista nossa aqui, já que o nosso tempo está um pouco escasso. Vou encerrar nossa entrevista fazendo uma pergunta aqui pro Vinícius. Vinícius, conta pra nós o seguinte. Como é que é ser apresentador de TV e intérprete da escola que tu estás apresentando aqui? Cara, para mim está sendo uma felicidade estar apresentando. Para mim é uma inovação na minha vida. Foi feito convite e eu disse para meus familiares lá, vou entrar nessa onda aí. De repente dá certo, não dá certo. Um dia eu vou ter que parar de cantar, de repente eu vou virar apresentador de TV. Então vai contigo aí, segue daí, certo. Meu querido. Olha só, Alan, eu vou apresentar aqui o Grupo Show. Estamos aqui para falar com nosso mestre sala, Fernanda, o Tica, a Elisandra, a Vivi e o Andrezinho, que estão fazendo um projeto maravilhoso lá na escola. Conta pra gente um pouco desse projeto, Thiago. Os projetos de mestre sala e porta-bandeira, estandarte, passistas, está sendo realizado, foi concretizado, está sendo realizado esse ano, né, na Imperador de Samba, está no início ainda. Esses últimos sábados a gente teve, então, a entrega do certificado, do certificado dos alunos, são mais ou menos 50 crianças que já estão no projeto. Então, é um desejo, né, que eu e a Fernanda tinha, é uma coisa que a gente tinha, um projeto que a gente tinha nosso, e a gente conseguiu, né, junto com o Mamorim, junto com a presidência, junto com todo o elenco, né, da Imperador do Samba, começar ele no Imperador do Samba. É isso aí, vamos apresentar também aqui, não tinha um projeto ainda, mas a Raquel, que faz parte da escola há muito tempo, a Liliana, que foi porta-bandeira, e hoje ela é rainha da escola, e rainha da bateria, e também a Ketan, que é a musa da bateria. Só que aqui, está sendo do projeto, tem um menino aqui, vem aqui, filma o menino aqui. O Nene faz parte desse projeto, o Nene é dançarino, saiu comigo cantando e toca muito bem todos os instrumentos. Nene, desce um pouquinho rapidinho aqui para a gente fazer uma demonstração desse menino aqui, que é um espetáculo. E daí, então, Nene, pega o instrumento aqui, E mostra para a rapaziada aqui como é que é tocar um instrumento que é um repenique. Esse menino é um fenômeno. Ele é filho do mestre Brinco, que está aqui na plateia. Bem rapidinho, né? Dá uma demonstração aqui. Olha para esse lado aqui. Manda ver, meu bonito. É isso aí. Palmas para o Nene. Vamos cantar o samba, então, Carnaval 2012. E o Nene vai largar o repenique e vai dançar com a Fernanda. Muito obrigado, até a próxima, se Deus quiser. E volta aqui com Encontros do Samba, gente. Espera a gente aí. Olha, e nós, só para lembrar, nós não poderíamos encerrar esse programa aqui sem fazer a nossa saudação ao grupo Sambastral, que está aqui conosco desde o primeiro programa, Sambastral. Também gostaríamos de agradecer a Copacabana, do Grupo de Acesso, da Império do Sol e a Imperadores do Samba. Muito obrigado. Vamos de samba. Mais sobre o Carnaval 2012 no próximo programa. Até lá. Valeu. Se for pra sacudir, sacode pra mim.
Música.